estás a regar pragas, não? É, não, eu não. Eu não, mas... Não, mas é, se fosse a subir, dizia logo, não. Mas, pois, vá. Mas é de cheirar. Sabes, também chover bastante, foi bem. Isto faz perder muito tempo. Conhece algum lugar da frente? Sim, sim, sim. Hã? Corta-se caminho e põe um corta-fogo. Tu vais arranjar um corta-fogo para a gente cortar caminho. Não, mas devagarinho. Epá, eu